Pronto, que agora tem gente achando que ela é minha namorada. Essa Shrek feminina é minha irmã. Você tem medo da morte? Você tem medo? É matar-se de rapariga. Oxi! Se eu mesmo me dar um soco e doer, quer dizer que eu sou forte? Ou quer dizer que eu sou fraco? Que você é fraco? Que você é forte? Que você é idiota! Por que eu tô apanhando? Meu irmão, eu não sei porque eu estou te batendo, mas você sabe porque você tá apanhando, moro?